Maria está tomando banho numa piscina que fica dentro de uma mina de ametistas, né? Oi? Ah, tu adora essa água? Eu vou nadar, tá? Tá. Maria. Pois é. Deixa eu ver o trânsito pequeno, né? Vai, vai.
Oi? Eu quero. Deixa eu ver a nossa sereinha nadando aí. Cadê? Gente, olha só.